engordar 6 quilos. Aí que eu questiono. Eu acho difícil engordar 6 quilos assim de repente. Provavelmente antes da quarentena você estava de dieta, não é verdade? E aí você começou a comer. Pelo fato, quando a gente sai de uma dieta, a tendência é recuperar o peso. Então, quando você fala 6 quilos, você está se referindo ao peso da dieta anterior. Então, não era um peso real, era o peso da dieta, com muito esforço, tá bom? Outra coisa, esse negócio de parar de comer porcaria tem a ver também, provavelmente, com o fato que você estava bastante de dieta antes. Então, agora você está dentro da casa com um monte de alimentos que eram proibidos. Então, a tendência é querer comer o mundo. Tenta ter rotina, rotina de refeições. Café da manhã, almoço, lanche da tarde, jantar. Pelo menos nutrir seu corpo com qualidade, com comida. E depois aprender a lidar melhor com as suas emoções e a fome. Se tiver muita dificuldade, vale a pena entrar em contato com um nutricionista, psicólogo também.